Uma inspiração para o Om. Inspira. Consciência do ar entrando pelas suas narinas. Tome a consciência do ar saindo pelas suas narinas. A cada expiração, o seu corpo perde um pouco de ar pelas narinas, um pouco de água. Tome consciência do ar e da água saindo na sua expiração. Observe o fluxo do prana, veja como seu corpo se sente nesse momento. Permita que a sua consciência agora se transporte para um deserto. Um lugar completamente seco. Observe como que seu corpo, como que o fluxo do prana dentro de você responde a essa transposição. Esteja num deserto, com vento, com sol. Observe qualquer sensação que acontece no teu sistema. Observe a presença no meio ambiente de Ruksha Guna e como que ele impacta o fluxo do prana em você. Sensações agradáveis e desagradáveis podem vir. Nesse momento, apenas observe essas sensações. Distanciadamente. Observe a secura se transformando em sede no topo da sua boca, um pouco para trás do céu da boca, na língua, na garganta. Observe a relação da secura ao redor e da sede na sua boca. A diminuição da saliva, o paladar ficando áspero e seco. Sua pele sofrendo com a secura extrema. Perdendo proteção. Deixe agora a sua mente se transportar para uma situação de um lugar bem seco e frio.
Pode ser o mesmo deserto à noite. Observe a relação do seco com o frio. Veja se você sente alguma diferença no fluxo do prana em você. Apenas anotando a placa, vendo o que está acontecendo no seu sistema. Mais e mais consciência sobre o seu trato digestivo, sobre a sensação de sede, sobre como você sente a sua pele. Observe a reação imediata do corpo à secura através da boca e da pele, os lábios também. Esteja numa situação de ar-condicionado, num escritório. Trabalhando todo dia dentro de escritório, com carpete, ar-condicionado e carpete, e um ar seco. Observe o efeito dessa secura na sua respiração. Tirando umidade das suas narinas, tirando hidratação do seu corpo. Toma consciência do seu trato digestivo até o teu intestino grosso. Observe o efeito do aumento do ressecamento no seu intestino grosso, fazendo com que as fezes cada vez mais fiquem mais ressecadas. Consciência sobre o ressecamento das fezes para além do adequado, deixando elas ásperas, deixando elas duras, arranhando, travando. Observe a presença da secura, desde a sua boca até o seu intestino. Sensações desagradáveis e agradáveis podem vir. Contemple elas como um guarda de trânsito anotando a placa do caminhão passando. Agora deixe a sua alimentação. Tem um pouco de alface crua, germinados, coisas secas, pipoca, leves e secas. Observe-se dentro de você nesse instante, transportar sua mente para esses tipos de alimento. Te traz uma sensação de agrado ou desagrado. Comendo muita alface, muito germinado, muita comida crocante, crua.
aumentando o atributo de Ruksha Guna no seu sistema. Fazendo com que seus ossos fiquem cada vez mais ressecados e quebradiços. Consciência sobre os ossos. Os ossos nos trazem segurança e sustentação. E vão ressecando e ficando velhos e quebradiços. Deixe aumentar o atributo de ressecamento nesse instante na sua consciência. Tenha clareza dos efeitos disso sobre o corpo. Seus cabelos ficando quebradiços, sua pele ficando craquelada, seu intestino ficando preso. Todo o teu sistema definhando por um excesso de secura. Sorria. Agora vamos para um ambiente psicológico. Observe o fluxo do prana. Se a meditação estiver intensa demais, você relaxa e deita. Pode ser que nesse momento teu vata já esteja meio que surtando. Se isso acontecer, você pode deitar e deixar aí. Agora leve a sua mente para um ambiente emocional, relacionamental seco, aonde todas as ações são faladas e os gestos têm expressões secas, adstringentes, amargas, amarguradas. Uma completa ausência de afeto. Apenas uma relação de isopor, plástica, formal, distante, desconectada. Tome consciência dessas perturbações, do excesso de ruksha guna. Bastante consciência. Permita sua mente voltar agora para um estado de normalidade. Se for necessário, entra numa piscina de óleo. Fica ali recebendo óleo por todos os poros, restaurando snigdha guna, fertilidade, irrigação dentro de você. Se você estiver bem com o ruksha, tudo bem também. Consciência sobre esse processo que você vivenciou nesse instante. Relaxe qualquer esforço. Relaxe completamente. Respirações profundas. Retornando a um estado centrado depois da prática. Namami Tam.
Vantarimadi Devam Sura Surair Vandita Pada Padmam Loke Jararuk Bhayam Mrityunashanam Ataramisham Vidaushadinam Ataramisham Vidaushadinam Om Shanti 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 Quer conhecer esse tema aprofundadamente? Venha fazer parte da nossa egrégora do Ashwini Ayurveda. Nossa sangue está de braços abertos para te receber e fazer com que nós possamos estudar cada vez mais profundamente o Ayurveda. Namastê!